galera, beleza? Estamos começando aqui então mais um gameplay do Boy. E nesse vídeo eu vou ensinar vocês como configurar aquele programinha que tá todo mundo usando aí, que se chama Restream. Bom galera, vamos lá então. A primeira coisa que você tem que saber é que você vai ter que abrir o site Restream e criar sua conta lá. É extremamente simples de você fazer isso. É igual você criar uma conta aí no Facebook, no Instagram ou qualquer outra rede social aí. Super simples, beleza? Depois que você tiver criado sua conta, você vai ter que sincronizar os seus canais aqui, né? Os canais que você quer fazer as suas lives ao mesmo tempo, né? Porque pra quem não sabe, o Restream é um site que faz a transmissão da sua live em várias plataformas diferentes. Por exemplo, aí não é só no YouTube. Eu vou transmitir no YouTube e na Twitch ao mesmo tempo, ou no YouTube, na Twitch e no Mixer ao mesmo tempo, e assim por diante. É pra você fazer várias transmissões ao mesmo tempo. Bom, em primeiro lugar, que você tem que saber, que você já tem que saber como fazer uma transmissão ao vivo. Se você não sabe, no iCard aqui agora tem um link pra você ver como fazer transmissões aqui no meu próprio canal. Já ensinei a fazer isso. E se você já sabe, então vamos prosseguir. A primeira coisa é que você vai ter que usar algum programa de fazer transmissões, como por exemplo o OBS, que eu estou aberto aqui agora, tá? Se você quiser baixar o OBS, também tem aí na descrição e aqui na iCard agora um vídeo onde eu ensino a usar o OBS e também deixo o link dele para download aí através do meu próprio site, para você não ter sofrimento aí com vírus, procurar na internet, etc. Criou aqui agora o seu Restream, né? Para quem não sabe, o site é restream.io, tá? É restream.io. E ele vai abrir aqui este site. Cria sua conta, super simples e beleza. Então você vai chegar aqui, ó, na primeira tela, que é esse dashboard aqui, ó. Deixa eu deletar o meu canal do YouTube aqui, ó, só pra vocês verem o quanto é fácil, cara. Vou deletar aqui também o meu Twitch. Aí você clica aqui, ó, adicionar canal. Aí ele vai perguntar qual é a plataforma que você quer fazer essa transmissão também, né? Melhor coisa que vocês usam aí é o Stream Now, tá? Não é o Stream Gaming nem o Eventos. Coloquem o Stream Now. Aí ele vai pedir aqui, ó, pra vocês colocarem o canal de vocês. Coloquem aí o de vocês, vai dar tudo certinho. No máximo ele vai pedir pra você colocar sua senha aqui. Fechou, tá colocado. Adicionado aí. Já colocou, tá ali, ó, conectando. Tá certo, já sincronizou. E aqui agora eu vou adicionar mais um canal, que é a minha Twitch. Tá aqui, ó, Twitch. Conectar o meu Twitch. Você autoriza que o Restream acesse a Twitch? Óbvio, autorize. E pronto, cara. No máximo de diferente aqui, o que vai acontecer é... ele vai pedir pra você fazer o login, colocar seu e-mail e senha do YouTube, do Twitch e coisas desse tipo, tá? Conforme você for querendo colocar. Se você quiser fazer transmissão no Facebook, que é a chave, galera, vocês podem ver aqui, ó, que não tem Facebook aqui, né? Por quê? Porque o Facebook usa um código aqui, ó, tá até um símbolozinho do Face aqui, ó. O Facebook usa um código feito à mão, um código aleatório, pra cada vez que você vai fazer uma live. Não é igual o YouTube, que tem um padrão. Ele cria uma coisa diferente pra cada live que você for fazer. Então ele exige que você tenha este código, tá? Pra você ter este código aqui, você tem que pagar o Restream. Aí sim ele é pago. Na verdade o Restream não é pago. O Restream é de graça, só é pago se você quiser fazer transmissões no Face também. Ele custa 15 dólares por mês, tá? Lembrando que hoje o dólar tá quase 4 reais por, 4 reais por dólar, né? Ou seja, um dólar vale 4 reais. Se é 15 dólares, você vai pagar aí mais ou menos 45, 50 reais por mês. Então, dependendo da sua situação aí como youtuber ou como streamista aí de coisas, você vai achar esse valor caro, né? Assim como eu acho caro até hoje, eu não pago, tá? Pro Facebook, se você não pagar, não tem jeito, esquece isso daqui, você não vai conseguir. Bom, voltando lá então, vamos voltar aqui à tela inicial, né? Aí aqui, ó, do lado, ele tem... coloque aqui o seu país, né? Você vai achar aqui, ó, Brasil, né? São Paulo, Brasil, pronto. E aí aqui, ó, ele vai te dar um código. Você copia este código que ele vai te dar aqui lá pro seu OBS. Por onde? Configurações, Stream. Aí aqui, ó, ao invés de você deixar YouTube ou qualquer coisa assim como você sempre deixa no serviço, ó, você vai colocar o serviço Restream. Teria aqui, ó, serviço do Dailymotion, do Mixer, do YouTube, da Twitch. Eu quero do Restream. Tá aqui, ó, Restream. Eu vou deixar o mesmo país que eu selecionei lá, ó, que é São Paulo, Brasil. E aqui no código eu vou colar esse código que eu acabei de pegar lá. Ctrl V, tá aqui, ó, termina com FF, termina com FF.
pega este código aqui e cola aqui. Feito isso, é só apertar OK. Você já configurou seu OBS para mandar sua live para o Restream. Aí o que acontece? Agora é só eu soltar lá que já vai dar minha live, cara. Se eu der iniciar transmissão aqui no OBS, ó, se eu clicar aqui, ele vai mandar minha live ao vivo agora para tudo quanto é lado. Qual que é o título da minha live? Qual é a descrição da minha live? Se é um jogo, que jogo que eu estou jogando e coisas desse naipe. Aí você vem aqui, ó, em títulos. No títulos, você vai colocar qual vai ser o título da minha live agora. A minha live agora vai ser Tchaka Tchaka. Vou colocar aqui, ó. Tchaka Tchaka. Pronto. Clica em Update All. Pronto. No Mixer ele vai fazer a live como Tchaka Tchaka, no YouTube como Tchaka Tchaka e no Twitch como Tchaka Tchaka. Pronto. Todas as minhas lives está com o nome Tchaka Tchaka. No caso aqui do Mixer, ó, eu posso clicar no editar e trocar o nome do jogo que eu estou fazendo. Ah, eu vou fazer Batman, é o Arkham City. Clico aqui, dou update, ele já dá lá, ó, Tchaka Tchaka de Batman Arkham City. E a mesma coisa pro Twitch, tá? Twitch Tchaka Tchaka Batman Arkham City. Oh, aqui, ó, Arkham City. Update. Pronto, já tá atualizado. No YouTube ele não deixou porque eu não coloquei uma live no YouTube Gaming. Eu coloquei uma live de um evento no YouTube, então ele não deixa você colocar jogo. Mas você pode fazer isso diretamente pelo YouTube e eu já vou mostrar pra vocês como. Aí aqui, ó, você pode vir no Social Alerts, Social Alerts, que é pra você mandar pro seu Twitter, pro seu Facebook, uma mensagem lá, ó, estou ao vivo, né? E você vem aqui, ó, estou ao vivo, cola aí. Pronto. Isso aqui vai sair no meu Twitter e no meu Facebook ou na minha página do Facebook, como é o meu caso aqui, ó. Tá aqui, ó, atualizado, vai mandar isso na hora que eu clicar no iniciar transmissão aqui do OBS. E pra fechar, você ainda pode vir aqui no chat, ó, e clicar pra abrir uma outra janela do chat, ó, Launch. Ele vai abrir um chat que mostra todas as plataformas ao mesmo tempo. Se eu estiver transmitindo em 15 plataformas ao mesmo tempo, aqui vai chegar o chat das 15 plataformas ao mesmo tempo, tá? Aqui um exemplo, ó, rodando do Cybergame, do ML, do Twitch, do Stream, do Good Game. Ele vai chegar tudo na mesma tela para você conseguir ver todas as mensagens ao mesmo tempo. Vamos aqui no YouTube agora, ó. Abri o YouTube e vou lá no meu estúdio de criação. No estúdio de criação, cliquem aqui, ó, em transmissão ao vivo. No transmissão ao vivo, ó, vocês podem ver que já tá escrito que é Tchaka Tchaka, a minha live. E aqui, ó, eu posso alterar a miniatura. Deixa eu trocar aqui pra miniatura do Batman, né? Que seria uma live do Batman, então. Pronto, já alterou a miniatura. E aqui agora eu posso trocar o nome do jogo, ó. Jogos Batman Arkham City, também, como eu já tinha feito nos outros. Já está salvo. Olha lá, alterações, todas as alterações foram salvas aqui em cima. E agora aqui, ó, clique em configurações avançadas, que vocês vão poder fazer as alterações do vídeo normal, como se fosse um vídeo gravado. Tá aqui, ó, eu quero colocar, vamos lá, Batman destruindo. Pronto. Aí eu vou copiar isso daqui e vou colocar aqui, ó, que isso aqui é muito importante, tá, galera? Isso daqui é o que vai mandar para toda a galera inscrita do seu canal a notificação do YouTube que você tá ao vivo. Já confirma se aqui está escrito público, ó. Tá público, beleza. Configurações avançadas, Batman Arkham City, a live é hoje. Geração de receita tá ativada, ótimo, senão você já devia ativar aqui, beleza? Clique em salvar e pronto, seu YouTube também já está pronto para começar a live agora. A partir do momento que você clicar aqui, ó, iniciar transmissão, vai entrar ao vivo em tudo, na Twitch, no Mixer e também no YouTube, tá? YouTube, Twitch, Mixer, porque é o que eu fiz aqui. Se você quiser fazer em mais canais, basta você voltar no dashboard e clicar aqui em adicionar canal, tá? Ah, mas dessa vez, só dessa vez, eu não quero transmitir no Mixer. Clica aqui no on, ó, e traz pro off, pronto. Só no Mixer não vai transmitir. Ah, eu quero voltar no Mixer, mas não quero fazer na Twitch. Pronto, já tá assim também. Quero fazer em tudo, tá tudo on, beleza. Lembrando que cada vez que você adiciona um canal aqui, ou que você desabilita ou habilita algum canal que já tá aqui, ó, você tem que pegar um código novo aqui, colocar no seu OBS outra vez, fechar o OBS e abrir de novo, tá? Se você não fechar o OBS e abrir de novo, pode dar problema com alguma das transmissões em uma das plataformas diferentes, beleza? Lembrando também que aqui, ó, na saída,
Perdão, no vídeo você pode escolher o tamanho do vídeo que você vai querer fazer a transmissão. Aí já depende de duas coisas: o seu computador, se ele tem um processador e uma placa de vídeo legal para aguentar fazer 3 plataformas, 5 plataformas ao mesmo tempo, e também da sua internet, se você tem uma internet boa o suficiente para transmitir em 2, 3, 5 lugares ao mesmo tempo. Isso já não tenho como te dar uma explicação ao certo. A única coisa que eu posso te falar é que aqui para mim, na minha loja, tá funcionando muito bem mandar em 720p, tá aqui ó, 1280x720, a 60 fps nas três plataformas. Só que a configuração aqui na saída, ó, eu tive que deixar em 4000 a 4200 bits nas configurações, tá? Se você for aumentar para 1080, eu acredito que você teria que duplicar mais ou menos isso daqui, duplicando o tamanho da transmissão que eu estou fazendo. Só que isso daqui já vai, esse bits aqui já é de acordo literalmente com o tanto de processamento, placa de vídeo e memória RAM que você tem no seu PC. Aqui eu tenho um i7 com 8 GB de RAM com 2 GB de placa de vídeo de uma GeForce 660. Se seu computador é melhor que o meu, provavelmente você vai conseguir fazer os 1080 aqui a 60 fps sem problema nenhum, beleza? É isso daí, galera. Espero ter sido bastante esclarecedor para vocês. Espero que vocês consigam fazer as transmissões de vocês aí. E a gente se vê então nos próximos vídeos. Muito obrigado, valeu, falou. Tanto falando que eu tô usando bot, que eu sou safado, que eu sou ladrão, que eu tô prejudicando o YouTube e coisas desse tipo. Gostaria de falar pra vocês que eu tenho 740 vídeos no meu canal. Dois parafusos aqui, ó. Só que esses parafusos são em chave Torx com furo, tá? No caso, ele é um parafuso, ó, que ele tem um pino no meio. Além de ser Torx, ele ainda tem um pino no meio. Esse...